casa. Porque eu vou fazer os bonequinhos. Nossa, bicho. Pai, tudo que é feio, eu jogo no lixo. Aqui, tem esses bonequinhos aqui que eu vou mudar. Só clicar nesse botão aqui, ó. Mas eu... Aí tu fica assim, mas tu fica rindo, rindo. E aí tu ficou doente desse jeito.
pra dentro, vai começar a chover. Ô, mãe! Pega as roupas aqui do varal, vai, porque vai começar a chover. Olha que bonitinha, mãe. Tô fazendo. Essa bebezinha aqui é bonitinha. Sou eu, essa bebê. Essa bebezinha aqui sou eu. Minha filha? Dormiu muito. Não fui pro colégio, não, porque a minha aula acabou. Pai, a minha aula acabou. A minha aula acabou. Eu quero subir primeiro. Ei, pega meu lençol lá do varal, meu filho. Pega meu lençol do varal branco. Meu lençol, vou pegar lá. Peguei. Tá um pouquinho molhado, mas tá seco. Meu lençol. Ai, lençol, sinto muita falta de vocês. Opa, e a sobrancelha. A sobrancelha do pai vai ficar fora. Deixa eu deixar esse daqui. Agora vai ver. Eu vou mudar. Eu vou botar esse aqui. Eu vou pintar de azul, né? Que é mais bonito, filho. Opa! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Olha esse cabelo aqui, é bonito. Com som da pele igual da mãe. Deixa eu ver se eu terminei. Tá. De jogar? Tá. Porque eu vou fazer a rotina aqui. Vou fazer a rotina aqui. E como eu terminar de dar. Não! Não! Ô, menina!